Esse é o console portátil Retroid Pocket 3, e ele roda uma série de plataformas, mas a minha predileta de jogar aqui dentro é Nintendo DS, e eu sei que não se compara a jogar dentro de um DS ou 3DS de verdade. Mas tem coisas que dá pra fazer aqui que um DS não é capaz, como por exemplo jogar em widescreen sem distorção. Nesse vídeo eu vou falar sobre como fazer isso e também um pouco sobre traduções para português, remapeamento de botões e algumas coisinhas mais. A única coisa que você precisa é de um app chamado Drastic. Esse é um emulador de DS que tem disponível dentro da Play Store. Agora é só abrir o Drastic e vamos começar pelas configurações. Clica em Change Options, depois em Vídeo, eu coloco Frame Skip em None, aqui no Filter eu coloco Scale 2x e eu ativo High Resolution 3D Rendering e 16-bit Rendering. Agora volta uma página, vamos para External Controller. Aqui em cima eu clico em Select Mapping e seleciono a primeira opção de No Mapping. Agora clica em Map Control e mapeia todos os botões normalmente. Em seguida, aperta Map Special. Nessa primeira opção, Screen Swap, eu aperto L2, depois aperto Skip algumas vezes, até Open Menu. Nele eu aperto L3. Skip novamente, até chegar em 1/2 Screen Swap, nele eu aperto R2, aperto Skip mais duas vezes até Pointer Down, agora aperta R3 e pronto. Seu controle está 100% mapeado, eu ativo esse Disable Mapped Keys e aqui no Right Stick Mode eu ponho em Pointer Mode. Só voltar mais uma vez, clicar em General, eu ativo o Auto Save State no pausar ou suspender o jogo e aqui em Default Layout eu ponho no Landscape X2.1 e pronto, já está tudo configurado. É só apertar em Load New Game, navegar até a sua pasta de jogos e abrir o jogo que você quiser. Só com isso que a gente fez, você já pode começar a se divertir e não se preocupar mais com nada. Mas agora eu vou te mostrar algumas dicas extras. A primeira coisa é acelerar o jogo. Aperta o analógico esquerdo, L3, para abrir o menu. Agora aperta B para selecionar a opção de acelerar. Para voltar na velocidade normal, é o mesmo processo. A segunda coisa é configurar o layout da tela. Aperta L3, depois aperta em Menu, desce até Edit Screens and Virtual Pad. Agora clica em Landscape X2.1 e aqui você pode selecionar a tela, depois apertar em Resize e mudar o tamanho dela, movimentar para onde você quiser. Quando terminar, aperta em Menu e aqui você pode selecionar Save Global Layout para todos os jogos ou Save for Current Game só para esse jogo, o que é muito útil para o widescreen que eu já vou te mostrar. Depois de salvar, é só voltar algumas vezes até o jogo e começar a jogar. Mas uma outra coisa muito maneira que pode ser feito são as traduções. Eu recomendo muito dois grupos de tradução, um deles é o Elite dos 4, que já tem alguns jogos de Pokémon de DS traduzidos, e eu também recomendo o grupo Jakku Tem Sabão, eles têm todos os jogos de Ace Attorney, ou como traduziram, Advogados de Primeira, 100% traduzido de forma impecável. Mas tradução não é a única coisa que você pode modificar, colocar widescreen também é muito, muito fácil. Eu tô deixando aqui na descrição um link com uma lista de jogos que tem códigos para widescreen, só o que você precisa fazer é encontrar o seu jogo, copiar o código, depois abrir o jogo dentro do Drastic, abrir o menu, clicar em Custom Cheats, apertar no ícone de mais, colocar o nome do código, eu sempre coloco widescreen, e colar na próxima opção o código que você copiou anteriormente. Depois disso, volta até o jogo para ver se funcionou, e se o jogo tiver achatado nas laterais, quer dizer que funcionou. Abre o menu novamente, volta para aquela opção de editar as telas, seleciona a tela, aperta Resize, deixa ela cheia, e depois salva só para aquele jogo específico. Isso é possível fazendo jogos do Mario Kart, Mario 64, Pokémon, e fica muito irado em widescreen. E por último, já que a gente tá falando do Mario 64 DS, é possível jogar ele com esquema de controles semelhante ao do Nintendo 64. Para isso, você tem que encontrar na internet um arquivo para o jogo específico chamado LuaScript. Quando você achar, renomeia esse arquivo para o mesmo nome do seu jogo e coloca dentro da pasta Scripts, que fica dentro da pasta Drastic. Aqui no caso do Mario 64 DS, depois que abre o jogo, para ativar o script, eu tenho que apertar L1 e R1 ao mesmo tempo e pronto. O personagem se move e até corre com um analógico, pula com o botão de comando que fica embaixo e põe a língua para fora com o botão Y ou A. Essas são algumas coisas que você pode fazer para melhorar a experiência de Nintendo DS dentro do Retroid Pocket 3, que pra mim é o console portátil que oferece a melhor experiência de Nintendo DS. Aqui no canal já fiz alguns vídeos sobre o Retroid Pocket 3, tem tutorial de primeiros passos, PSP, agora Nintendo DS, e até um DIY pra trocar os botões. Eu ainda pretendo fazer vídeo de Nintendo 64, deixando em tela cheia e quem sabe até com textura. Talvez eu faça a mesma coisa pra PlayStation 1, e algumas pessoas têm pedido pra Sega Saturn e Dreamcast. Mas DS, como eu falei no início do vídeo, é uma das
melhores plataformas para rodar aqui dentro. As artes são muito bonitas e tem muito jogo bom na biblioteca dessa plataforma. Se você ficou com qualquer dúvida, me conta aqui nos comentários ou cola na nossa comunidade do Discord. Tem link dela aqui embaixo na descrição também. Se você curte meu conteúdo, lembra de se inscrever no canal, deixa aquele like. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini, como sempre. Eu volto no instante.